Cara, você não é o Rafael Vicente? Tem como tirar uma... Sabia que usando o cartão Itaú você pode concorrer a 2 experiências VIP no Rock Rio com tudo pago? E ainda pode levar 3 amigos. E por que você tá dizendo isso? Ah, é que eu já tô me antecipando, né? Ué, como assim? Depois que eu entrei pro time do Itaú no Rock Rio, todo mundo fica me pedindo ingresso. Promoção Você no Rock in Rio com Itaú. Cadastre-se no site e participe. Itaú, feito com você.